Olá, sou Dejane Rocha, acadêmica do curso de Fisioterapia. Hoje vou demonstrar algumas técnicas. A escuta pulmonar realizada desde a anamnese do exame físico e do paciente, principalmente em paciente com problemas respiratórios, e é realizado em um ambiente silencioso, paciente de preferência desnudo, exposto, usando um diafragma do nosso estetoscópio, paciente sentado, examinador na parte posterior, lateral e anterior. O som que podemos ouvir são murmúrico vesicular, considerando o som normal, mais intenso nas bases pulmonar, também mais percebido em inspiração. Ruídos advertícios, considerado anormal, intensidade de duração, inspiração e ambos. O ronco é a passagem de ar através de canais repleta de líquido, secreção auscultando na base respiratória. O sibilo, passagem do ar por vias aéreas, estreitado, ausculta na inspiração e expiração, e quando intenso podem ser audíveis em estetoscópio. E a crepitação, abertura súbita de pequenas vias aéreas, som líquido, ruídos fino, homogêneo. Subcrepitante, assemelha-se aos comprimentos de pequenas bolhas, ausculta no final da expiração, começa da inspiração. Vou deixar aqui no vídeo um som de alguns deles.